Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior e tenho para mostrar mais um triciclo de fabricação da Reguete. Eu vi que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dá aquele like, ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Reguete número 847. É o RGT5 do nosso amigo Carlos, da cidade de João Neiva, Espírito Santo. Bom, é um triciclo na pintura e na totalidade no preto ninja. Tá na configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona. Tá com os baús em couro aí, tá? Conjunto. Rodas aí no padrão de acabamento original. O senhor Carlos também enviou, a gente tá instalando as anteninhas para Cerol e o GPS, tá? Então aqui como de praxe aqui eu vou... Vamos acender ele primeiro, né? Esse aqui tá com LED decorativo vermelho, tá? Primeiro eu vou acender o LED aqui. Bom, então LED na capa da frente, na parte de baixo, na capa traseira e aqui na parte de cima do motor, tá? Lembrando que esse é um LED decorativo, você não pode andar com ele aceso em rodovias, tá? Essa chave é o farol de milho inferior, ela é pós-chave, tá? Então vou virar aqui, ó. Já vai acender o velocímetro, já vai ligar o GPS. Bom, energizou a chavinha, que é pós-chave, farol de milho inferior. Essa daqui é o LED do paralama aqui, sinalizador. E a primeira pisca-alerta, né? Tá, vou ligar o farol de milha superior e o farol principal aqui, vou deixar ele todo aceso. Dá uma puxadinha na câmera aqui para dar uma passada geral nele. Esse triciclo eu tô filmando ele meio rápido aqui, porque eu tenho que levar ele no transportador agora lá, para poder já aproveitar uma carga de cegonha para chegar mais rápido indo pro cliente. Tá aí, gente, esse é o triciclo de fabricação da Reguete número 847. É o RGT5 do nosso amigo Carlos, da cidade de João Neiva, no Espírito Santo. RGT5 preto ninja na configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé e braço do carona. Tá aí com os baús em couro, antenas corta-pipa e GPS. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.